Reflexão para minha vida, reflexão para as nossas vidas, está no ar mais uma vez. Bom dia, boa noite, boa tarde, seja qual for o horário que você está nos ouvindo, que Deus te abençoe e te guarde e faça resplandecer o seu rosto sobre ti. Que Deus ajude a cada um dos que estão tomando esse tempo para ouvir mais uma vez esta reflexão. A minha Bíblia está aberta em São Marcos, capítulo 9, verso 14 em diante, onde fala sobre o jovem lunático, aquele jovem que ora era lançado no fogo, na água, para o destruir. Ele era possesso de um espírito demoníaco, mas ele encontrou um dia com uma pessoa especial em sua vida, e esse foi Jesus Cristo. E aqui diz assim: muitas vezes o tem lançado no fogo e na água para o destruir. Mas se tu podes fazer alguma coisa, tem compaixão de nós e ajuda-nos, disse ali os parentes daquele jovem. E Jesus disse-lhe: se tu podes crer, tudo é possível. Irmã, irmão, amigo, ouvinte, esta mesma colocação de Jesus, ela é para você também. Seja qual for o problema que você está enfrentando em sua vida, em sua jornada, se você estabelece um pensamento de cura dentro de seu vocabulário, na sua mente, tudo é possível ao que crê, disse Jesus. E Jesus disse-lhe: se tu podes crer, tudo é possível ao que crê. E logo o pai do menino, chamando com lágrimas, disse: eu creio, Senhor, ajuda a minha incredulidade. E Jesus, vendo que a multidão concorria, repreendeu o espírito imundo, dizendo-lhe: espírito mudo e surdo, eu te ordeno, sai dele e não entres mais nele. Amados irmãos, este foi um grande milagre que Jesus fez, libertando aquele jovem lunático, porque ele estabeleceu dentro de si, juntamente com seus pais, um pensamento de cura. O profeta de Deus disse, falando sobre pensamento de cura, ele fala que nós devemos pegar o pensamento de cura e usá-lo. Ele diz, em primeiro lugar, assim: a fim de permanecer com Deus, seja suave. Deus é suave. A fim de permanecer com Deus, fique em amor. Deus é amor. Seja manso, nunca seja autossuficiente. Sempre confie nele, nunca use sua própria mente, tome seus pensamentos, deixe os pensamentos dele serem seus pensamentos, coloque-os em sua mente carnal e refaça isso inúmeras vezes. Refaça os seus pensamentos com os pensamentos de Deus inúmeras vezes. E diga: ó Deus, leve todas as minhas dúvidas para longe. Deixe meus pensamentos serem seus pensamentos.
simplesmente jogue fora o pensamento de doença, o pensamento de morte. Talvez o seu estado seja esse, porque os médicos já lhe disseram que você tem só 3 meses, só 1 ano e talvez nem chegue lá. Mas nem tudo está perdido, ainda resta uma esperança. Jesus disse: se tu creres, verás a glória de Deus. E ele diz para o pai daquele menino lunático: olha, se vocês puderem crer, tudo é possível àquele que crê. E o pai do menino humilde diz: ó, Senhor, ajuda-me na minha incredulidade. Isso quer dizer: tire a minha incredulidade. E talvez esta seja a receita para você neste momento também. Simplesmente jogue fora o pensamento de doença. Tome os pensamentos de cura de Deus. Deixe-os se tornarem seus pensamentos. Pense na cura. Pense na saúde. Pense no milagre. Atraia o milagre com sua fé. Atraia a cura com pensamentos de cura. Tome os pensamentos de cura de Deus e pense neles. Pense na sua cura, não na sua doença. Não pense na sua doença, mas pense na sua cura. Em São Tiago, capítulo 5 e verso 14 em diante, está escrito: está alguém entre vós doente? Chame os presbíteros da igreja. É necessário chamá-los, os obreiros, o pastor, e orem sobre ele, ungindo com azeite em nome do Senhor. Não está dizendo aqui em nome da Trindade, porque se você ora em nome de Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, Deus não responde a oração em nome de Trindade. Deus só responde em oração em nome do Senhor. E é o que está dizendo aqui. Ore ungindo com azeite em nome do Senhor. Esse Senhor não poderia ser outro a não ser Cristo, né? E a oração da fé salvará o doente, e o Senhor o levantará, e se houver cometido pecado, ser-lhe-ão perdoados. Confessai as vossas culpas uns aos outros. Olha, existem algumas coisas que impedem a cura vir por falta de confissão. Deve-se confessar, porque se a palavra diz para confessar, então deve-se confessar. A Bíblia diz: confessai as vossas culpas uns aos outros e orai uns pelos outros, para que sareis. A oração feita por um justo pode muito em seus efeitos. Um justo é aquele que confessa os seus pecados. Elias era um homem sujeito às mesmas paixões que nós. São Tiago 5 e verso 17. Elias era um homem sujeito às mesmas paixões que você e eu. Isso quer dizer que ele tinha pensamentos ruins, ele tinha pensamentos carnais, ele era tentado em tudo, como nós. Porque ser sujeito às mesmas paixões significa ser igual a nós, que às vezes somos tentados a odiar, a não perdoar. Mas o que aconteceu? Elias era um homem sujeito às mesmas paixões que nós, mas ele era um homem servo de Deus, que orava e orava corretamente.
Então ele pediu que não chovesse por 3 anos e 6 meses. E não choveu sobre a terra 3 anos e 6 meses. Elias levantou a mão, quem sabe, e disse: não chova, eu determino que não chova 3 anos e 6 meses. E não choveu, porque da sua boca saiu a palavra falada, que tinha domínio sobre terra e céus, sobre a natureza. Elias parou a natureza através de sua oração. Josué parou a natureza, quer dizer, o sol, através de sua oração. E não foi uma grande oração, mas foi uma oração simples. Foi uma palavra: sol, para-te. Lua, detende. E assim foi. Porque Josué tomou os pensamentos do tudo é possível. Elias parou a natureza, porque ele tomou os pensamentos do tudo é possível. E se você toma os pensamentos de cura, você tem o tudo é possível efetuado em você. Se você toma os pensamentos de derrota, você tem o tudo é impossível efetuado em você. O médico pode ter dito o que for, mas Jesus disse diferente. Jesus disse: tudo é possível ao que crê. E se você crê e você toma os pensamentos de cura sobre você, você tem logo aquilo pelo qual você está crendo. Ó, meu irmão, minha irmã, o profeta de Deus nos encoraja e ele diz: agora é hora de ser curado. Não importa o que há de errado com você, eu quero que você faça essa oração após mim. Irmão, irmã, você quer fazer essa oração do profeta aqui? Para você receber a bênção nesta reflexão? Eu estou aqui sobre esta unção desta oração. E eu creio que se você fizer esta oração, você receberá os pensamentos de cura e, consequentemente, a cura agora, aí mesmo onde você está. Diz o profeta nesta oração, repita esta oração. Você tem tempo? Ah, é preciso de tempo. Então pare um pouquinho o que você está fazendo aí agora. Pare um pouquinho, leve o seu celular, o seu, não sei se você pode, para algum lugar onde fique mais isolado, isolada. Faça isso agora. Vá para um lugar onde você possa fazer esta oração sem interferências. É possível? Você conseguiu? Então vamos orar juntos com o profeta? Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra. Está você repetindo aí? Autor da vida eterna, doador de cada boa dádiva, envie misericórdia para mim através do teu Filho Jesus. Eu creio agora através da pregação da palavra, através do mover do Espírito Santo. Eu creio que Cristo está presente aqui agora. Eu aceito como meu curador. Eu te servirei, Senhor, enquanto eu viver. E te prometo, neste dia em diante, que aceito a minha cura e chamo essas coisas que são
como se não fossem, porque creio na sua palavra. Ajuda-me, Senhor, em o nome de Jesus. Quão simples, não é? Amém. Quão simples. Quando você pode simplesmente crer na palavra de Deus e tomá-lo no que ele diz, não é simples? Creia agora, apenas ame, pois se você o ama, amor por Deus em seu coração criará fé. Se você tem amor por Deus em seu coração, esse amor criará fé. Tome os pensamentos de cura e ame ao Senhor, e esse amor criará fé em seu coração. Eu te servirei, Senhor, enquanto eu viver, e te prometo nesse dia em diante que aceito minha cura. Você aceita a sua cura, irmã? Você aceita a sua cura, irmão? Então tudo é possível ao que crê. Josué parou a natureza. Elias parou a natureza. O irmão Brana parou a natureza lá na Alemanha. Oh, e tantas outras épocas em que ele lidou com a natureza e manipulou a natureza. Isto foi só para Elias, isto foi só para Josué, isto foi só para o irmão Brana? Não. Era um homem ungido, agora é um povo ungido, é uma igreja ungida, é uma irmã ungida, é um irmão ungido. Creia nisto e tome isso e viva por isso e confesse isso o dia todo hoje. Confesse essa bênção o dia todo. Isto é seu, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém, Senhor. Amém. A ti, Senhor, levanta minha alma. Faz-me saber os teus caminhos. Senhor, ensina-me as tuas veredas. Guia-me na tua verdade e ensina-me, pois tu és o Deus da minha salvação. Por ti estou esperando todo dia. Qual é o homem que teme ao Senhor? Ele o ensinará no caminho que deve escolher. O segredo do Senhor é com aqueles que o temem, e ele lhes mostrará a sua aliança.